E haja gorrinho de Natal para apresentador, viu? Todo mundo tá com promoções e não é diferente aqui na fábrica de óculos. Você tá me falando que a armação completa com lente tá saindo por quanto? R$59,90. R$59,90, um óculos completo. Só trazer a receita que você já resolve o problema. Já resolve, pra longe ou perto. Vários modelos, é de acordo com o seu rosto. Você tem um rosto mais magrinho, um rosto mais cheinho, vai ter um óculos para você, tá? Tem também promoção pro multifocal. Multifocal, armação mais lente por R$89,90. Quanto? R$89,90. E tem presente? Tem, comprando óculos, já ganha um óculos de sol de brinde. Você ainda ganha um óculos só de presente. Esse já é um presentão, o óculos completo de R$59,90. Ainda? Óculos de sol. E tem várias opções, olha ali, ó. Estão até arrumando, acabou de chegar mais modelos aí pra você. É só vir até aqui na Avenida Tiradentes, número? 2640. Telefone? 2408-6315. Aqui tem um lema, não tem um slogan na fábrica de óculos? Só quem fabrica pode vender barato. É aqui mesmo, na fábrica de óculos. Tiradentes.